Estamos começando um programa especial. Cadê minha câmera? Ali. Um programa especial com convidados internacionais, um convidado brasileiro, um convidado americano. É o meu amigo Lucas Longo e o Mark, que fizeram um mestrado em Nova York em tecnologia móveis. E no fim do mestrado resolveram vir de moto, usando todas as tecnologias possíveis, de Nova York até São Paulo. É isso que a gente estava vendo nesse vídeo, é isso que eles vão contar para a gente hoje. Como é que foi essa aventura, usando todos esses gadgets, passando por mais de 12 países e 25 mil quilômetros. Tudo bem, Lucas? Tudo joia, Marcelo. Então tá bom. Conta para a gente um pouco dessa tua viagem. Bom, a gente terminou a faculdade em maio, o aluguel estava para vencer em setembro. Eu queria voltar para o Brasil, o Marco tem família no Brasil também. A gente sabia que a gente, os dois gostavam de motos e tal, então a gente achou que seria uma boa ideia vir de moto. E daí a gente partiu de Nova York até Los Angeles. E o Marco começou em Los Angeles, a gente veio até o Brasil via América Central, daí a costa do Pacífico ali, Colômbia, Equador, Peru, e daí a gente cruzou Chile, Argentina e pelo Brasil. Tá, a gente está vendo duas motos, uma moto só aqui, mas na verdade são duas motos, né? Foram duas motos, Duas motos. A tua moto é igual à dele? Não, é um BMW, pero mais ou menos igual. E essa o que que é? Essa é uma KTM. Esse é o Paris, o Dakar que está acontecendo. Então, é o estilo de motos que vão no Dakar. E como é que as motos se comportaram no caminho? Foi tudo, pneu furado uma vez na minha, uma vez a dele. Problema elétrico aqui e ali, mas nada de sério assim. E Mark, você fala bem português, né? Você Não, também. bem não, Um só um pouco. pouquinho. Me conta um pouco dessa aventura. Você já tinha vindo para o Brasil antes? Não? Sim. Porque minha mãe é brasileira, então eu fui aqui outros tempos aqui no Brasil. E você se formou junto com o Lucas lá, estudando tecnologia móvel, Sim, né? o mesmo. E vocês trouxeram essa viagem, vocês alimentaram um blog durante essa viagem, ter o blog do Lucas, né? Com vários conteúdos. Foi um blog que tinha texto, imagens e vídeo todos os dias. Uma das coisas interessantes da viagem foi que. Se quiser mostrar o blog, Qual que é o é blog? esse Esse aí. aqui? Foi que a gente achou internet na grande maioria dos lugares que a gente ficava. A gente achou que de repente não ia ter internet em todos os lugares, tá? Mas eu diria que 98% dos lugares tinham internet. Internet fixa. Internet pra gente fazer o upload de conteúdo, né? Logicamente que a maioria dos dias eu tinha que deixar o computador ou no lobby do hotel ou em algum lugar com uma conexão mais rápida para o vídeo subir, né? Porque o vídeo geralmente é bem pesado. E vocês usaram a internet móvel em algum momento nessa viagem? Assim, onde não tinha internet, eu fazia atualização pelo iPhone mesmo, usando a rede de celular. Independente de quem fosse. Independente de quem Teve fosse. roaming a viagem inteira? Teve roaming a viagem inteira. A gente tentava não usar tanto, né? Aí quando não tinha internet, eu fazia só o texto. Aí eu ia guardando as fotos e os vídeos para quando eu tivesse internet novo, daí eu subia tudo de uma vez. Todas as fotos e os vídeos. Tá, e além disso, vocês usaram mais uma série de gadgets eletrônicos, né? Acho que um dos mais. Bom, tem o GPS para os mapas, né? Para a gente saber mais ou menos onde a gente estava. Os mapas geralmente não são tão precisos assim, né? Às vezes ele manda para uma estrada que a gente acha que é uma estrada principal, mas é uma estrada de terra. Ou a gente está numa estrada e não existe no mapa, né? Que é esse aqui que vocês usaram? Mostra um pouquinho desse pra gente aqui, ó, na câmera. Deixa eu. Isso, acho que aqui a gente pode fechar nele aqui um pouquinho. Esse aqui qual que é? Esse é um GPS Garmin. E. Can you show the maps, man? Então você consegue ver os mapas de onde você está, você coloca o teu destino, ele te traça uma rota, então se dava uma ideia para a gente de quanto tempo ia demorar para chegar no lugar, decidir se era uma rota boa ou não. E também a gente gravou a rota inteira no GPS, então a gente tinha exatamente todos os pontos, né, todas as estradas que a gente passou.
E isso era uma... É, a gente está vendo ali que a gente está em São Paulo. Enfim. E você usou o GPS do iPhone também? Às vezes. Não para rotear, né? Porque geralmente a gente deixava o iPhone dentro do casaco para escutar música, que era uma parte bastante essencial, na minha opinião, ter música. E eu acho que uma parte interessante foi esse device aqui. É como se fosse um GPS, só que em vez de ele estar... A única coisa que ele faz é mandar para o satélite a sua posição a cada 15 minutos, meia hora. Uhum. E o satélite, por sua vez, manda para uma central. E essa central guarda todas as posições, todos os updates que ele dá de posição. Então, o que eu fiz? Eu fiz um programinha que pegava essas informações e jogava as posições no Google Maps. Então aqui a gente tem a rota inteira. Aqui não tá. Então os nossos amigos, nossos pais, eles podiam entrar nesse mapa e ver exatamente onde a gente estava com um delay de 10 minutos, meia hora. E esse é um serviço caro? Ou você compra o aparelho, paga uma assinatura, como é? It's like $100 for the year. It was a promotion, right? Yeah. Era uma promoção, então era lançamento desse produto. Acho que foi $100 para o ano inteiro e ganhava de graça o serviço de resgate e emergência. Nos próximos anos provavelmente vão cobrar bem mais por isso. Então tem um botão nesse SOS. Tem um 911 aqui. Um 911 que se você apertar, sei lá, daqui a uma hora vem um helicóptero tentar achar a gente. Aqui na Rua Mauri, né? Aqui na Rua Mauri. É, tá. E aí você que desenvolveu isso, né? Esse sisteminha para acompanhar a tua viagem, além de vídeos, textos, né? Conta um pouco mais de como que você integrou a produção de conteúdo com o deslocamento, com a tua mobilidade. Eu levei um laptop, levei um HD externo para... De quanto? De 200. Porque o vídeo... Bom, eu fazia mais ou menos 1,5 GB, 2 GB de vídeo por dia. E foto, muito menos. Porque foto você tem que parar, tirar a luva, tirar o capacete, bater a foto. Então, eu fiz menos fotos do que eu faria numa viagem normal. Mas aí, basicamente, chegava no final do dia, eu descarregava as fotos da câmera e do vídeo. Editava o vídeo, ele aparece em vários clipezinhos, às vezes, encurtava um pouco, editava o vídeo todo, eu exportava o vídeo para um formato, inclusive o formato do iPhone, para ficar mais leve, para fazer o upload, senão cada vídeo ia ser gigantesco, e as fotos selecionava, as fotos eu botava no Picasa, que é um serviço do Google, e os vídeos eu botava na Blip TV, blip.tv. Quanto tempo por dia você gastava fazendo isso? Umas 2 horas depois que chegava. Era a rotina, né? Eu chegava, tomava um banho, ia lá, começava a editar, deixava jantar e à noite eu deixava o computador ligado fazendo o upload. E você, Marco? Não, Lucas faz tudo isso. Eu não. Tá. A gente vai fazer um pequeno intervalo comercial e daqui a pouquinho a gente volta com o segundo bloco do programa New TV, hoje com o Lucas e com o Mark, contando a viagem de Nova York a São Paulo de moto e cheio de tecnologias móveis.